Pessoal, isso aqui é um monastério que foi construído na época dos bizantinos e tal. Mas o barato, principalmente pra mim, é que em 77 os produtores de Guerra nas Estrelas vieram aqui e quiseram filmar aqui. Só que na época o governo não permitia. E daí eles foram pra Tunísia. Mas assim, tiraram a ideia de Tatooine, né, do Guerra nas Estrelas, daquele planeta onde o Luke mora no começo do filme, tiraram desse lugar aqui, ó. Você acha que eu tô gostando pouco de estar aqui, né?